tá junto há 13 anos. Só que aí aquele corre do dia a dia, né? A gente marca uma data, mas aí adia, marca de novo, adia. Mas sem nada de cartório, assim, sabe? Só conversando eu e ela mesmo. Mas aí a gente foi resolveu mesmo casar mesmo, a gente agora é evangélico e tal, tem esse negócio, né? Não pode ficar casal junto. A gente foi, marcou no cartório mesmo, pro dia 20 de fevereiro. Aí aconteceu esse negócio no dia 6 de fevereiro. Caí de 7 metros, igual o choque foi muito forte, queimei bastante, tô vivo aí, nossa, muita sorte, né? Milagre de Deus. Aí como ia fazer os 90 dias, dia 12, que é amanhã, a gente resolveu casar aqui no hospital para não perder o processo. É uma questão assim bem diferente, né? Não é uma coisa que você vê todo dia. Então, eu vejo que o casamento é uma coisa muito importante, né? E como já estava marcado, foi algo inesperado esse acidente dele, então eu vejo assim que é algo muito bom, que trouxe para acrescentar para ele, para trazer melhoras para ele, né? Tanto a parte dele, a parte psicológica, para ajudar na autoestima e na melhoria do quadro clínico do paciente. Aí eu conversei com a supervisora, acho que é a Eline, né? Da ala aqui. Ela falou, não, a gente vai fazer assim. Você que manda aqui. O Hospital Márcio Cunha preza muito pela humanização, então a gente tenta fazer o melhor para o paciente, visto que ele está internado há muitos dias, né? E já estava se preparando para um casamento. Então isso estava deixando ele já um pouco angustiado. Então, para amenizar a dor dele, a gente ajudou a isso. Fui conquistando ele devagarzinho. E tem 33 dias que eu estou aqui. E o pessoal são tudo gente boa, gente fina, nossa, super educado, trata a gente direitinho. E no caso a gente vem assim, acompanhando ele bem perto mesmo, auxiliando ele em tudo. Então a autoestima da pessoa, sabendo que tem alguém ali por ele, mais alguém por ele, então ajuda bastante. O atendimento aqui é 110%, super bom. Uma maravilha. Eu achei que eu ia ter que até pagar, o atendimento é muito bom. Muito bom mesmo, sério. O pessoal super profissional mesmo. Legal. Coloca a aliança no dedo dela. Fala assim, Eu, Célio. Te recebo, Marilene. Com minha esposa. Prometo ser fiel. Te fazer feliz. Todos os dias da nossa vida. Até que a morte nos separe. Eu, Marilene. Te recebo, Célio. Como meu legítimo esposo. Prometo ser fiel. Te fazer feliz. Até que a morte nos separe. Amém. Pode beijar a noiva.